no próximo episódio de Clube 57. Olha aqui, é óbvio que ela está com alguém. Nós dois sabemos muito bem de quem se trata. Tá namorando o mecânico? Você, participando de um concurso de talentos para jovens. É ridículo. Se não fizer um trato comigo, vai se arrepender. É verdade que estava jogando sinuca com o Aurek? Clube 57. Hoje, 7 da noite. Na Nick.